Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje temos música ao vivo com Bianca Obino aqui no programa. E começamos falando de literatura com o jornalista e escritor Luiz Gil, da Rádio FM Cultura. Daqui a pouco vamos conversar também com o escritor Onar Artero sobre mitologia iorubá. E hoje, Gil, você começa falando sobre três lançamentos de autores gaúchos. Exatamente, Nilton. Começamos com Dia de Matar Porco, do Charles Kiefer, que fazia algum tempo que ele não lançava uma narrativa longa inédita. Ele nos apresenta agora o advogado Ariosto Duquesi, que passa por uma experiência de quase morte. No hospital ele vê, ou pensa ver, a sua mãe já falecida. A partir daí, ele decide escrever um livro para acertar as contas com o passado. Dia de Matar Porco, do Charles Kiefer, é uma novidade da editora Dublinense. Gil, e agora vamos falar de poesia, poesia infantil. Rimas para Cima, do Dylan Camargo. Nesse livro, ilustrado pela Martina Schreiner, o autor exercita o poder musical das rimas, produzindo imagens e situações que vão agradar em cheio aos pequenos leitores. Embora seja considerado um livro infantil, os adultos também vão se deliciar. Rimas para Cima, do Dylan Camargo, lançamento da Artes e Ofícios, com sessão de autógrafos no próximo sábado, às 15h, na Feira do Livro de Porto Alegre. E para finalizar, um romance. Exato, um romance muito bom, Nelto, que de um autor que vem se destacando no gênero policial. O Silêncio Mais Profundo, do Oscar Besse. Esse romance conta a história de um sargento da Brigada Militar que está diante de uma quadrilha de assaltantes de banco. Enquanto ele espreita a ação dos criminosos e imagina a melhor estratégia para detê-los, o autor conta a trajetória do personagem até aquele momento crítico. Leitura ao mesmo tempo densa e empolgante. O Silêncio Mais Profundo, do Oscar Besse, lançamento da editora Alcance. Vale a pena. Tio, nessa época de Feira do Livro é interessante falar sobre lançamentos. Em especial, a gente percebe um cuidado editorial também, sempre com as capas e o planejamento gráfico, né? Belos exemplos aqui. Isso faz uma aproximação com o leitor? Eu acho que sim. Atrai, sim, a atenção do leitor, uma capa bonita, um papel de qualidade, né, uma diagramação bem feita. Eu acho que isso tudo conta, né? Claro que me parece que a história, né, o texto é o principal, mas são recursos importantíssimos também na produção de um livro. Gil, e todo sábado tem o teu programa, né, na Rádio FM Cultura 107,7. Exatamente. Tons e Letras. A partir das 11 da manhã. Legal, muito obrigado pela tua participação. Até segunda-feira que vem. Já vai ter terminado a Feira do Livro aí. Pois é. E a gente continua falando de novidades sem na dúvida, literatura. Sem dúvida. Daqui a pouco tem mais literatura e agora a pauta é fotografia. As fotos feitas por Diego Santovito em uma viagem à Bolívia e ao Peru estão reunidas em uma exposição em cartaz na Galeria Mascate. Resultado de uma viagem que o paulista Diego Santovito fez ao Peru e à Bolívia em setembro do ano passado, Idiosincráticas mostra hábitos locais em um relato quase documental. Ele tentou buscar referências, porque além das pessoas, também pegou o território em si, então tu consegue conectar com coisas simbólicas dessas regiões, que identifica muito bem a questão do Peru e da Bolívia em si. Mas é claro que com a ideia de montar a exposição, ele pensou muito na realidade, assim, de que tivesse uma certa leitura visual por igual dessas duas realidades. Uma que é o olhar do fotógrafo como artista, e aí junto entra a questão da sensibilidade, né? Em que na hora que você cria, tu tem uma condição de daqui a pouco aquilo ser utilizado de alguma forma depois, né? Em termos de arte. Então, quer dizer, acaba sendo um facilitador em si, assim. Não diria que foi realmente algo planejado e organizado, mas sim o sentimento na busca desse olhar é que foi realmente algo muito sincero, a ponto de realmente poder conflitar essas realidades e montar a exposição. As imagens descrevem a relação do povo com o espaço e com o cotidiano.
A gente pode notar até porque dessas culturas tem muita realidade da cor, né? Ela é muito forte, evidente, nisso, né? Porque a cor sempre foi algo que a gente consegue traduzir em alegria para nos trazer algo de importante, né? Então, esses povos têm muito disso na sua roupa e nas condições até dos objetos que usam em si. Ele contou realmente coisas relacionadas à cultura das pessoas. Uma relação com molduras, que na verdade são essas molduras, não são molduras já que foi usada de outra situação na região de São Paulo, e que ele juntou essas duas realidades e confrontou essas duas realidades do passado, dessas molduras que tinham outras histórias, com as imagens, com essa realidade desse território entre a Bolívia e o Peru, que ele fez a realidade dessas pessoas. E nós seguimos falando de literatura. Oná Artero lança esta semana na Feira do Livro de Porto Alegre a obra A Criação da Terra e do Homem. O livro apresenta uma releitura da história e da mitologia iorubá e nós conversamos agora com o autor. Tudo bem, Oná? Tudo bem. Este livro, essa publicação, faz uma aproximação, né, entre as raízes africanas e as crianças. Né? Exato. De que maneira, então, você está propondo essa aproximação, a partir de que mito? Bom, a partir da seguinte ideia, de que como a cultura iorubana, como a cultura africana, ela está agora sendo... pela lei 10.639 obrigatória nas escolas, o objetivo é se aproximar dos professores, dos educadores e dos contadores de história para que eles tenham acesso, tenham uma ferramenta de trabalho, né? E para que as crianças participem também nessa obra colorindo, porque o livro foi feito em preto e branco para que possibilite a participação dos leitores e das crianças, principalmente. Que lenda você está abordando aqui neste livro? Na verdade, é um mito. A mitologia iorubana fala da criação do mundo e do homem por Ududua e por Obatalá. Então, é uma história que traz, aproxima os nossos ancestrais, que são os orixás, né, do ser humano, né, da pessoa sob a face da Terra. Então, conta-se desde a existência do nada, desde a existência somente de Orun, até a chegada dos orixás na Terra e o início de todos os procedimentos, vamos dizer assim, desde a criação do homem, desde a criação das primeiras povoações e desde o primeiro culto, digamos assim, né, a origem dos cultos que existiram, né, e que existem. É um tema complexo também, né? Eu penso assim, de que maneira traduzir, né, toda essa complexidade de um mito de criação, né, para as crianças? É que com os desenhos e com o andamento da obra, você vai notar que ela é uma obra bem simples, de pouco volume de leitura e de bastante participação. Mas, digamos, na oralidade, é o primeiro texto que se conta para um menino e para uma menina. Né, que é a criação da terra e do homem. Então, agora, eles vão ter a oportunidade de ter fisicamente, né, e conviver e ter tempo suficiente para ler e reler esse livro. Esse é o convite que nós estamos fazendo, que procurem esse livro, então, pela Libretos, né, na feira, já está à venda, e dia 14, então, será a tarde dos eventos, das brincadeiras e dos autógrafos. Né? Oná, dentro da educação e da cultura brasileira, faltam obras que façam esse resgate? Exatamente. Eu, como pesquisador, né, porque eu sou um artesão pesquisador, eu procuro adquirir matéria-prima, que são livros, né, para fazer esse aprendizado, porque eu estou aprendendo também. E se torna um pouco difícil, às vezes. Existem poucos autores. Aí vem o convite para pessoas que pesquisam e que cultuam, que façam também, né, um pouco mais de divulgação da cultura africana. Imagino que, é claro, essa é uma história da sua vida, né? Então são muitos anos dedicados a essa pesquisa. Mas no caso específico desse livro, quanto tempo você se debruçou? Olha, foi rápido. A ideia já estava, digamos assim, germinando há alguns anos, em torno de 6 anos, para você ter uma ideia. Mas esse livro foi produzido com conjunto com a Libretos, foi produzido em menos de um mês.
E ele ganhou um prêmio, né, da Fundação Biblioteca Nacional e Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, né, e foi através do edital de apoios a autores negros, né, que exatamente. Você conseguiu financiar esse... Exatamente, essa obra, ela foi, então, digamos assim, apadrinhada, né, pela FBN e pela Fundação dos Autores de Pesquisa de Autores Negros, né, que deu esse incentivo. Porque senão, você sabe que o investimento inicial, às vezes, quem não é do ramo, às vezes não sabe os caminhos. Mas, felizmente, eu tive a felicidade de encontrar Libretos, que olhou os meus rascunhos e abraçou a obra, e nós participamos, então, de um concurso. Que, na verdade, foi um concurso de 20 e poucos inscritos, editaram dois livros, um do Rio de Janeiro e o daqui de Porto Alegre, que é o meu. E esse é o seu primeiro livro? Meu primeiro livro, com certeza. Bom, e na sexta-feira, a partir das 5 horas da tarde, vai ter o lançamento lá na tenda de Passárgada, na Feira do Livro de Porto Alegre, ali em frente ao Memorial do Rio Grande do Sul. Mas começa um pouquinho antes do aquecimento, né? Às 3 da tarde vai ter uma roda de capoeira. Uma roda de capoeira para fazer um chamamento, né, para as pessoas, porque você sabe que onde tem som e tem ruído, né, ajuda um pouco mais na divulgação. Então, o objetivo é trazer a alegria da capoeira com o mestre Cabeça, com seus meninos, que são crianças que vão fazer... Inclusive, tem uma peça ensaiada por ele, que ele vai representar, o que é uma iniciação na capoeira. Enfim, para aproximar e trazer crianças que são curiosas, né, também no sentido do esporte capoeira. Vai ter um bate-papo com vocês também? Também, com certeza, vamos estar à disposição, né, das pessoas para conversar, para nos conhecermos e para apresentar, então, o trabalho. Né? Legal. Muito obrigado, Oná Artero, pela tua participação aqui no Estação Cultura. Sucesso aí do lançamento sexta-feira que vem. Eu que agradeço a você pela sua oportunidade. Obrigado. Confira agora as dicas da Agenda Cultural. Começa nesta terça-feira o festival El Mapa de Todos. O evento busca unir a diversidade de sons latino-americanos, trazendo bandas de vários países como Argentina, Uruguai, Colômbia e Chile. Os shows acontecem em diversos espaços culturais de Porto Alegre e na quinta-feira a banda colombiana Bomba Estéreo se apresenta no Opinião. A companhia de solos e bem acompanhados faz a apresentação da peça Histórias de um Canto do Mundo para Todos, hoje na Associação de Cegos Luiz Braille. Além da peça, estão previstas palestras e oficinas de teatro e música. Entre os dias 14 e 27 desse mês, a Sala PF Gastal recebe o projeto Cine Esquema Novo. A programação inclui diversos filmes, entre eles a produção Periscópio, de Kiko Goifman. Agora vamos de música com a cantora Bianca Albino. Tudo bem, Bianca? Tudo bem, muito bom estar aqui. Não, prazer é nosso em te receber. Vamos começar, é claro, esse bate-papo escutando uma música. Qual é a música? Ilha de Inglaterra. Por favor. Decidi que vou dar jeito, meu anseio sincero voar. Convencida de que chega o tempo, meu rendeiro. Costurei coração, companheiro, e aqui nada eu dei com coragem. Eu já vejo a entrada do reino para além do mar. O capricho do amor me embalou para deixar minha terra. Meu caminho de amar é mudar ilha de Inglaterra.
porque o sonho não é quimera. Não, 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 é uma coisa bonita demais, que nem no alto castelo de pedra o que é real impera. Bato asas e o plano tá feito. Passo o vento, aprendi a confiar. Sigo a rota com o mapa em meu peito. Deixo-me levar. O capricho do amor me embalou pra deixar minha terra. Meu caminho de amar é mudar ilha de Inglaterra. Gaia, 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 me cuida. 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 O capricho do amor me embalou pra deixar minha terra. Meu caminho de amar é mudar ilha de Inglaterra. O capricho do amor me embalou pra deixar minha terra. Meu caminho de amar é mudar ilha de Inglaterra. Ilha de Inglaterra. Ilha de Inglaterra. E a cantora Bianca Albino se apresenta quarta-feira no Salão de Atos da URGS. O espetáculo faz parte do projeto Som do Salão, que tem entrada franca. A Bianca está aqui, cantou agora Ilha de Inglaterra, né? Voltando de uma temporada de estudos na Inglaterra. Cantei a minha saga para ir para a Inglaterra. Pois é, você esteve por lá e depois retorna, né, para concluir o teu mestrado, é mestrado, isso? Mestrado, isso. Na verdade, eu concluí agora em setembro, o mestrado em songwriting. Então, eu fui o ano passado e foi uma super, mega experiência para mim. Assim, eu amadureci muito e, enfim, toda essa adaptação cultural que, né, que eu precisei ter me inspirou para compor novas coisas. Né? O show na quarta-feira, então, quem participa com você, qual é o repertório? Bom, o repertório vai ter canções do meu primeiro disco, que é o Artesã, né, que foi todo gravado no formato violão e voz, e essas novas canções que provavelmente vão estar no segundo disco, que eu estou chamando de Translated, né, que tem letras em inglês e em português. Vou ter alguns convidados comigo, né, o Leonardo Stenzel, o sapateador, Elaine Regina, que vai fazer uma performance em Libras de uma das canções, Carmen Correa, cantora, Bruno Vargas, contrabaixista, e também o Bruno Polidoro, que a gente vai ter às 19 horas, uma projeção no saguão do Salão de Atos com vídeos que ele fez das minhas músicas. Né? Bianca, como é que está esse projeto, as novas canções, o novo disco? Como é que você está se preparando? Olha, compus 10 canções nesse período que eu tive na Inglaterra. Está em fase de maturação, vou te dizer, Newton. Assim, enfim, me inspirei muito pela questão de estar lá e de
me sentir em dois mundos e me sentir, de certa forma, com a minha alma traduzida, por isso o nome do disco, Translated. Né? Então, assim, agora é partir, vou retornar para a Inglaterra para finalizar esse disco e, se Deus quiser, lançar o ano que vem. Legal. Agora, vamos à segunda canção, que é? Ah, vou cantar do outro lado do mundo. Só queria fazer um detalhe. Eu esqueci de citar o Kili Freitas, que também vai participar do show comigo, tá? Tocando violão. Muito legal. Do outro lado do mundo. Do outro lado do mundo, cá estou, in the forest land. Do outro lado do mundo, céu azul, not a cloud lives there. Do outro lado do mundo, a southern place, onde a vida é zen. Do outro lado do mundo, I'm ready for warmth again. Do outro lado do mundo, on the beach, bom rever o mar. Do outro lado do mundo, 30 degrees, 12 horas a mais. Do outro lado do mundo, por dentro em paz, outdoors it shines. Do outro lado do mundo, it looks like a new old start. Se toda obra do artesão tem o avesso da costura, se bem pertinho da razão mora o medo da loucura, toda coisa tem sua luz e sombra junto. Aqui do leste vejo o oeste lá no escuro, do outro lado do mundo. Do outro lado do mundo, I let it be, sem me preocupar. Do outro lado do mundo, here's the way, pra me reinventar. Do outro lado do mundo, cheguei, pensei, quero ser outra. Do outro lado do mundo, na verdade me achei oposta, igual ao canto da canção, traz silêncio na feitura. E a linha dura de um turrão faz divisa com a ternura. Toda coisa tem sua luz e sombra junto. Aqui do leste vejo o oeste lá no escuro, do outro lado do mundo. E o show de Bianca Obino dentro do projeto Som no Salão acontece nesta quarta-feira, às 7 horas da noite, lá no Salão de Atos da URGS. Bianca, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. E a gente encerra agora com mais Bianca Obino. Bianca, qual é a próxima canção? Tocar Mind the Gap, inspiração do metrô de Londres. Mind the Gap. Mind the gap, I'm heading to the London Eye. Mind the gap, lots of people under a grey sky. Mind the gap, every minute and a half a bus comes by. Set your time, mind the gap. Sightseeing for the first time, mind the gap. Walls of bricks and red sparse light, mind the gap. Every now and then a smile, grab the chance for a while. Fim de lata ao flor do vento, arredio só meu
mas eu vim a contento. Se eu florir, amor perfeito,